hoje. Porque esses 10 anos, tu me provou de milhares de formas o teu amor por mim. Então, eu só quero agradecer a Deus por ter me presenteado com um marido tão lindo, tão amoroso. E eu te amo muito. I know a place where we can go and be alone. So come away with me, nobody has to know where we gonna go. Ai, que lindo! I was just calling to see if you're free to run away with me, to run away with me. Don't tell your friends, but let them know we're safe later on. The road's calling, sun on our skin, sleeping under stars when it's gone. I was just calling to see if you're free to run away with me, to run away with me, to run away with me, to run away with me. Enfim, chegou o dia mais importante da minha vida e do Edu. E pra variar, a noiva tá atrasada, né? Então, vamos acelerar, vamos fazer o meu make e vamos lá pra festa, que tá todo mundo esperando a noiva ficar com o vestidinho, né? Então, vamos lá. Bom dia, pessoal, nós estamos aqui desde as 6 da manhã aqui com meus funcionários, meus amigos, 2 cunhados, meus parceiros velhos e fazendo fogo. A Bina também deu uma corda, mas ela não quis, ela quis casar, uma amigona nossa. Nós estamos felizes em estar preparando a salada. É uma alegria para nós e esperamos que dê tudo certo. A noiva vai ir com o perfume de 1,99 e os padrinhos tudo perfume francês, que eu mesmo odeio. Batom, ok? Selagem e enorme. Esse vestido foi feito agora, né? Esse aqui foi feito na Itália. Dentro do camper, agora só foi mudado, porque ele tinha essa manga, ele era manga longa, porque lá na Itália era frio, né? E agora então foi modificado, tirei as mangas. A gente fez uma alça, mas foi feito lá na Itália, dentro de um camper. Eu não sei como eu fiz isso. Aí eu fiz um com a manga pra aproveitar tudo, né? Toda a renda foi aplicada à mão. Aqui, olha, toda costuradinha a mão aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui da Fábio eu fiz. Bom, eu fiz o meu vestido de noiva. Há 30 e tantos anos atrás eu fiz o meu. E mas olha, eu fiz o da Fábio. É muita emoção, muita gratidão por ter essa graça de fazer o vestido noivo das 2 filhas, né? O da Fábio e agora o da Sabrina também. Do jeitinho dela, do jeito que ela quis. Na simplicidade, mas tudo feito com amor e muito carinho. E vai descer. E vestido feito na Itália, do nunca viu. Uma maquininha, né, Uma mãe? maquininha desse tamanho, uma carinha de Aí, como estou? Nossa, chegando a tua aula.
Sabrina e Eduardo casaram, todo mundo casa, hein? Vambora! Sobre este encontro, sobre esta festa, desce e permaneça para sempre a bênção de Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E viva os noivos! Uma forte salva de palmas a eles. Impossível, acho, não falar nada diante da relação maravilhosa que a gente tem, que Deus nos deu, né? Então, eu quero começar contando uma história de quando eu era bem pequenininha. Quando a gente é pequenininha, numa família enorme, né? As tias perguntam, né? E os namoradinhos? Cadê os namoradinhos, né? E eu sempre falava que eu ia ter só um namorado na minha vida. E assim foram. Eu tive uma vida de solteira muito intensa, curti muito, e assim como esse noivo, né? Curtiu muito, a gente era muito amigo. Meu Deus do céu. Muito amigo. Até que um dia eu tava cansada dessa vida. Eu disse assim, meu Deus do céu, eu não aguento mais essa vida de solteira. Por favor, me dê um sentimento, me dê uma pessoa maravilhosa na minha vida. E então eu comecei a sonhar que eu estava com o Edu, que no momento era um dos meus melhores amigos. Viu? E daí eu pensei assim, meu Deus do céu. O Edu? E pior que eu, Jesus? Será que é isso mesmo que está destinado a mim? E daí a gente era tão próximo, né? Que eu comecei a falar pro Edu assim, Edu, sonhei que a gente tava se pegando, cara. Daí o Edu, mas não é verdade. Não é verdade. E não é que dentro da gente a gente começou a criar essa vontade, né? E no momento que a gente se beijou pela primeira vez, eu tive um sentimento que eu nunca tinha sentido por ninguém na minha vida, que era a certeza de que eu ia passar o resto da minha vida do lado desse cara. E eu sou muito abençoada por ter essa pessoa do meu lado, que é... Eu vou até falar que eu não preciso que tu me fale nenhuma palavra hoje, porque esses 10 anos tu me provou de milhares de formas o teu amor por mim. Então eu só quero agradecer a Deus por ter me presenteado com um marido tão lindo, tão amoroso, e eu te amo muito. Então encerramos o evento e vamos para casa. Então, agradecer a todo mundo, os convidados, os familiares, e vamos comer e beber, e era isso. Tem muito o que fazer. Antes só de concluir, que nós temos um livro de poucas palavras, de muitos sentimentos, eu queria agradecer primeiramente a Deus por ter abençoado a gente com um dia maravilhoso, que a previsão era de chuva, né? Mas eu disse, não, Deus, por favor, né? Nós não temos um dia maravilhoso, não fizemos tão bonitinho, fazemos ter a igreja com o padre, né? Por favor, né? Fizemos tudo bonitinho, que nós merecemos, né? Então, primeiro a Deus, segundo ao Padre, por ter nos abençoado com essa bênção de ter vindo aqui, né? Depois eu quero agradecer aos nossos pais, todos eles que foram responsáveis por fazer essa festa acontecer. Todos eles, desde o pai, a mãe Inês, Nora, Eleu, a Marisa, todo mundo teve um dedinho especial aqui para isso se tornar real. Segundamente, a minha irmã, Fábio, cadê a Fábio?
sabe? Tá em algum lugar? Sumiu. É por isso que eu tenho que agradecer, né? Porque ela foi a cabeça de tudo, foi a que acho que a chefia de tudo para isso estar lindo desse jeito. E aos nossos padrinhos, que todos eles de alguma forma participaram e estiveram presentes para esse evento se tornar real. Claro que também não podemos esquecer do nosso amigo Zili e Cia Limitada, que é o chefe que vai alimentar toda essa gurizada, né? E parabéns, viva os noivos! Vamos! A festa vai começar agora, meu amor, que não estamos pra diversão. Hoje vai acabar só lá amanhã. Olha, vou te falar como é que é ser uma noiva. Eu só tô pela cachaça, meu amor. O resto que se foda. Vestido melhor na região, eu peguei pro Eduardinho. Fugi, levei embora. Foi pra outro estado, levei pra outro país. Porque senão eu ia tomar em mim, né? Então, meu amor, quem tem um Eduardinho na vida não precisa mais nada na vida. Fazer um carreteiro lá também. Nada mais é do que a sobra da carne do churrasco, que estava fantástico. Um pouquinho de cebola, um pouquinho de sal e um temperinho verde depois. Pra gurizada ali dar uma pitada no carreteiro e beber em quantia. E vai ficar bom ou não? Olha, aí vocês que vão dizer, eu não posso, né? Cozinheiro é suspeito. Obrigada, tio. Ah, obrigado de quê? Eu desejo, eu e a Manu, desejamos pra Bina e pro Edu uma felicidade assim, ó, a melhor felicidade do mundo. Porque eu e a Manu casamos faz pouco e queremos que a Bina e o Edu eles tenham a melhor felicidade do mundo, tipo, que nem eu e a Manu a gente tem. Companheirismo, prosperidade, Isso. amizade, tudo que ele já tem, né? Isso,
ele já tem faz muito tempo, faz uns 10 anos, conforme a Bina falou, faz uns 10 anos que eles estão juntos. Eles já têm essa fidelidade entre os dois. E eles já se conhecem assim há tanto tempo que é que nem eu e tu, né? Sim. Eles se conhecem há muito tempo e eles têm aquela conexão maravilhosa. Eles são perfeitos um pro outro. Eu só desejo a melhor coisa que tem do mundo para eles, a felicidade, o amor, o companheirismo, tudo que tem de melhor, de bom e do melhor para eles, porque são um casal que eu amo, respeito. Eles tenham muita prosperidade, que eles tenham muita criatividade na vida deles dois, que eles saibam viver essa vida juntos, superando os limites e as felicidades. Eu me emociono porque a Bina é uma amigona, né, amor? Pra mim ela é a melhor amiga que eu tenho na vida. É verdade. A melhor amiga, né, amor? É que eles tenham uma vida repleta de conquistas, de sucessos, que eles consigam descobrir muitas coisas que eles já descobriram e vão seguir em frente com isso. Pra mim foi muito emocionante estar aqui, porque eu acredito muito no amor deles dois. Eu sei que é verdadeiro de ambas as partes. Eu vi tanto a evolução da Bina quanto a evolução do Edu. Eles são pessoas maravilhosas. Eu acho que eles têm saído da caixinha, fez eles mais maravilhosos ainda, torcendo por eles. Eu quero que esse canal seja muito próximo, muito feliz sempre. Muito em cima de tudo, que o amor deles seja verdadeiro. Eu, como padrinho, desejo só amor, só felicidade. Que logo mais a gente vai poder estar abraçando toda a família, com os pequenininhos deles no colo, e eles viajando muito, sendo felizes. Viemos para Nova Prata com um motivo muito especial, que é o casamento de dois amigos incríveis, a Bina e o Edu, amigos que a estrada nos deu. É isso aí. E a gente está muito feliz de estar aqui, compartilhando esses momentos incríveis aqui junto com eles. Depois de um dia incrível aí, agora a gente tá com a cara meio acabada, mas amigos, a gente deixa aqui a nossa eterna gratidão pela amizade de vocês, pra gente fazer parte desse momento e vocês também fazerem parte da nossa vida. A gente agradece muito pela amizade, desde a nossa ida até o Ushuaia, depois da gente passar em Bariloche, fomos a Santiago do Chile, e a nossa amizade mesmo a quilômetros do outro, tipo na Itália, vocês. A gente agradece pelo carinho e sempre estar presente com a gente. Só desejamos muito sucesso, muito amor, muita paz para vocês. Sabe que os dindos agora, os compadres aqui, amamos vocês. Isso aí, gente. Um forte abraço. Um beijo grande. Então, eu acompanhei o casal desde o primeiro dia que a Bina não sabia o que ia acontecer e eu tô muito feliz, muito realizada em casal com meus amigos. Feliz de coração. Foi um dia incrível, a vibe aqui foi maravilhosa, foi bem o estilo deles, um complementando o outro, um divertindo o outro, eles são assim um casal sensacional. Tudo bom, tudo bom. Só felicidades é o que a gente deseja pra eles. Eu quero começar fazendo um protesto aqui, porque deixaram eu tomar uns 3 copos de gin pra me falar esse rolê aqui, então... Calma, né? Calma. Então, meus queridos de Edu, os amigos que a estrada nos deram, e que assim, ó, a gente é imensamente grato por tudo que a gente deu juntos. E eu acho que a gente deseja pra eles o mundo. E nada menos que isso, eu acho que faz sentido. Vocês são especiais, vocês são autênticos, vocês são pessoas excepcionais e é uma honra pra nós ser padrinhos de vocês. E eu acho que a gente deseja felicidade, amor, união, Itália, praia, Aperol e o negócio todo. E a Pepa? E a Pepa lá em Boliche, na Argentina, que vocês vão lembrar. O Edu acho que não, mas... A música da entrada hoje foi homenagem à nossa... Boliche. Pequena confraternização lá em Bariloche, né? Bariloche. E pra gente, assim, os amigos são feitos pelos momentos, né? Os momentos significam muita coisa. E as pessoas que participam dos momentos, sem dúvida, marcam a história para sempre. E pra gente, tanto eles como, acredito que pra eles também, os momentos que a gente passou juntos significou muita coisa. E em especial, pra nós,
foi a amizade eterna que nós criamos. Sem dúvida, foi uma amizade Que vai pra vida. que vai para a vida, que vai para todo sempre. E eu acho que a gente também deseja, adicionando aqui, que vocês viram a vida tão feliz quanto foi o momento que a gente compartilhou e a vibe que nós temos quando estamos com vocês. Eu acho que nada melhor do que isso, porque foi sensacional, a gente não consegue te explicar por palavras. Então, sejam felizes, sejam um casal incrível, com judiação, e curtam muito que a gente vai se encontrar na Europa daqui um dia, meses ou um ano, enfim, vamos lá. Viva Forever! Beijos! Desejo toda a felicidade do mundo, depois de 10 anos que eles estão juntos, né? E que esse casamento era para ter saído há 2 anos atrás, 3, na pandemia. Depois era para ser na Itália. E agora, graças a Deus, finalizou, chegou esse dia tão maravilhoso, que a bênção de Deus é o sacramento do matrimônio. Na nossa família, que a gente é católica e seguir um pouco os mandamentos da igreja, é uma alegria, uma satisfação de ter eles casados, né? Depois eles tanto tempo. E só desejo que eles sejam sempre felizes, que eles se amem, se respeitem como eles estão até hoje. Que Deus abençoe eles muito, grandiosamente. E que se eles ficaram na Itália, que eu vou também. Olha, eu só quero agradecer por isso, ter umas pessoas assim que se dão todas, são muito simples. Eu desejo tudo muito bom onde eles possam se dar muito bem, ser pessoas felizes e sucesso, e serem abençoados por Deus. Olha, só felicidade de agora em diante que eles encontram o melhor da vida deles. Que eles sejam muito iluminados e abençoados por Deus. Que eles vivam intensamente com muita saúde e muitas bênçãos. E que eles continuem sempre sendo essas pessoas maravilhosas que eles sempre foram. E são rodeados de muitos amigos que vêm do coração deles. Nesse dia especial, eu desejo para a Bina e para o Eduardo muitas felicidades, muitas conquistas e muitas realizações. Eles, como casal, eu desejo que conquistem o mundo e tenham muito amor, muita prosperidade e muita amizade, cumplicidade entre eles para conquistar o mundo. E a partir desse casamento, eu tenho certeza que eles são com uma aliança enorme entre eles. E eles só estão concretizando um amor que já é grandão entre eles. Hope that you're by my side.